Honda ADV 160, será que ela vai chegar aqui no Brasil? Bora de perguntas e respostas? E aí, beleza? Rafael Cantarelli do canal Papo de Scooter. Estou voltando aí com o quadro Perguntas e Respostas. E a partir de fevereiro, esse quadro será semanal. E eu conto com a sua participação para que a gente possa trazer o máximo de conteúdo e responder as dúvidas da audiência. Até porque a sua dúvida pode ser também a dúvida de outra pessoa e a gente acaba crescendo com essa comunidade de apaixonados por scooter. E esta questão eu estou recebendo muito, tanto aqui no YouTube, como também nas outras redes sociais. Então aproveita e me segue nas outras redes sociais, porque eu quero fazer um trabalho muito forte no segmento de scooter e a gente mostrar que a scooter ela chegou para ficar aqui no Brasil. Então segue lá, TikTok, Kawai, Instagram, a gente vai estar produzindo conteúdo também diariamente para todas as redes, tá bom? Então conto com a sua participação para que a gente possa trazer mais pessoas para o segmento de scooter, pilotando sempre de forma consciente. E vamos lá, vamos falar sobre a ADV 160. Muita gente já está adquirindo a sua ADV 150 aqui no Brasil, gostando bastante. E com o lançamento da ADV 160 na Ásia, ficou aí esse rumor. Será que ela vai chegar aqui no Brasil? E a ADV 160, acredito que sim, ela vai chegar aqui no Brasil, porém não esse ano. Por quê? A ADV 150 2023 já está na concessionária da Honda. Então não faria sentido a Honda lançar a ADV 160 agora aqui no Brasil. Porém, tem uma coisa bem legal para quem está querendo de repente comprar um ADV e já pensa nesse modelo da 160, que é o Salão Duas Rodas. Esse evento ele vai acontecer na última semana de outubro e normalmente as marcas utilizam esse evento para os seus lançamentos. Então tem fortes indícios aí que a Honda pode apresentar a ADV 160 no Salão Duas Rodas, trazendo ela para a sua linha em 2024. Pelo menos é o que eu acredito, até porque a ADV ela já está com um número bem expressivo de vendas aqui no Brasil, já é a quarta scooter mais vendida, e você vê que muitos apreciadores aí do estilo da ADV gostariam de uma motorização um pouco mais potente, e ela igualando a motorização da PCX 160, chegando ali a 16 cavalos, seria algo bem interessante para essa scooter que não tem concorrente no seu segmento. Se você for olhar aqui no Brasil, não tem nenhuma scooter com a mesma pegada no estilo Adventure, que é um estilo que a Honda lançou com a XADV, fez um grande sucesso e aí ela trouxe a ADV 150 para o Brasil. Um outro scooter bem legal da família ADV é o ADV 350. Esse também eu acredito que deve ser apresentado no Brasil no Salão Duas Rodas, já que o Fosa também fez um enorme sucesso, tem fila de espera, mesmo com o valor que ele foi apresentado aqui no Brasil. Então pode ser que no próximo ano, em 2024, o mercado de scooter ele cresça muito com diversos modelos novos, tanto das marcas aí como Honda, Yamaha, provavelmente a Dafra trazendo a Cruisin aí, pode ser que anime a marca de trazer outros modelos. Mas voltando aqui para falar sobre a ADV, acredito que sim, a ADV 160 deve chegar aqui no Brasil, porém apenas para 2024. Rafael, essa é uma informação oficial? Não, de jeito nenhum. Porém, o que a gente está sempre observando no mercado são exatamente esses movimentos. E a leitura que eu faço é exatamente acreditando que sim, que a ADV tem um enorme potencial aqui no Brasil e a Honda com certeza não vai perder este mercado para outra marca que de repente pode estar trazendo também algum scooter no estilo Adventure, beleza? Eu queria também saber de você, tem alguma dúvida relacionada ao segmento de scooter? Quer algum assunto especial? Para que a gente possa estar aqui toda semana respondendo a sua dúvida, beleza? Está precisando fazer seguro da sua scooter, da sua moto, do seu carro? www.seguroduasrodas.com.br é a maneira mais fácil de você clicar, preencher o formulário e um corretor vai entrar em contato com você te mandando a melhor proposta para o seu perfil. Então não deixa de cotar e pilote com tranquilidade. Um abraço e até o próximo vídeo. Bora lá, bora rodar de scooter.
que é muito mais legal.